Ok. Estamos a começar aqui o stream. Eu já estou vendo.
Para não estarmos tão longe, temos aqui o. Vamos então começar a sessão com o, a oficina de, digamos, ambiente virtual, física, realidade mista. Desculpem, eu estou um pouco desorientada, mas foi porque foi muito setup, ainda foi um bocado de coisas. Mas temos aqui, tenho o prazer aqui de estar com um grupo de pessoas aqui a colaborar. Que fizeram finalmente os sensores biométricos para ativarmos luzes. Temos um projetor, um refletor de luzes, uma máquina de fumo e vento, uma ventinha, ventilador. E temos também aqui um grupo de músicos que se interessaram por vir. Ai, caralho, desculpem. Aqui uma pequena interferência. Então, temos aqui. Vocês podem vir aqui um bocadinho só? Se eu mexo ali na máquina. Então, temos o Jean Souza, temos a Mina, né? A Mina, e temos a Marina e o Paulo Raul. São pessoas aqui da UFBA, nós estamos assim com muita luz, mas para conseguirmos ver o mundo virtual, estão a ver assim, a gente vai pôr a coisa melhor, mas depende um pouco também da aproximação ou do afastamento dos avatares lá no mundo virtual. Os avatares neste momento já estão-se a movimentar com animações que nós fizemos no laboratório do Mocato. E está um grupo de pessoas também no mundo virtual, que são colaboradores deste projeto, que é o Lugar Sentidos, portanto, que está integrado nesta esta oficina, portanto, é somática tecnológica, dança somática tecnológica, portanto, de integrar a corporalidade, não é? O nosso movimento, a nossa relação física entre nós e expandir para os personagens virtuais, não é? E aí ser a relação também de integrar os sensores biométricos com os aspectos do ambiente. Vamos ver se a coisa resulta, não é? Peço então o André, André Baiense, o Otávio Augusto e o Marcos Cardiel. Então, por favor, aproxima um bocadinho. Chega um bocadinho mais para lá só para eu pegar mais na luz aqui.
Eu espero que estejam a apanhar também, e estamos a tentar projetar também lá no mundo virtual, para os avatares, não é? Estamos a fazer um stream lá, em princípio nós devemos vê-los lá também. Se eu tirar aqui, agora temos mesmo com a janela de stream, inclusivamente eu posso experimentar, mas... Então, é só para perceber que estamos na imagem e estarem-nos a ver para já. Então, por favor, André ou Otávio. O Otávio já está ali com o uau. Se tem alguém tirar a foto, meta-se um bocadinho mais para a luz. Oh, mas vem mesmo aqui à frente, vem mesmo aqui assim perto. O Otávio já está ali com um sensor, com um. Você fala agora. Pode explicar aqui? Fala um bocadinho. Boa noite. Nós somos o pessoal do I3S, não sei se vocês conhecem, é uma instituição internacional. Basicamente, ela quer fomentar a tecnologia para o desenvolvimento da cidade. A gente faz muito esses projetos, tanto educacionais quanto mais específicos, técnicos e tudo mais. E a professora Isabel convidou a gente para poder fazer parte desse projeto da Sentidos. E para aqui a gente trouxe um sistema que ele pega três dados corporais, três lados de dados, que são, no caso, batimento cardíaco, temperatura da superfície da pele e impacto no corpo, no corpo circular e tal, e os sensores se vai sentir. Aqui o Otávio está usando os sensores, aqui no ângulo dele a gente está pegando pelo infravermelho. Está apanhando aí, é? Está apanhando aí o seu batimento. É como se fosse daquele até de um hospital e tal. Interessante, porque parece assim as LEDs, né? Parece um pequeno coração, às vezes. Como sempre capaz de modificar, ele também mostra o batimento. Uau! Mostra. E aí envia para o output, né? Para a saída. Isso, exatamente. Aí a gente, o que a gente faz? A gente trata esses dados. Lá nas leituras do computador a gente também tem, por exemplo, quanto tem a temperatura da pele, exatamente. E esses batimentos cardíacos e tudo mais. E a gente associou isso a alguns, alguns objetos eletrônicos, né? No caso, né? O ventilador, máquina de fumaça. Isso, e vocês, portanto, aqui neste caso, o Todd Cochrane, que é o colaborador, digamos, é o diretor tecnológico deste projeto, só que realmente ele, temos tido outros colaboradores dentro desta área, porque ele não consegue fazer tudo e está agora também muito ocupado e está na Nova Zelândia, ele é, portanto, neozelandês. Então, ele já veio cá, inclusivamente fizemos um início destes dispositivos, quando ele veio cá ainda em 2016, e então ficou um pouco por acabar e, graças ao grupo do IEE, né, conseguimos que eles, portanto, se interessassem e programassem, portanto, faltava a codificação destes dispositivos e pô-los a funcionar, porque aí ficávamos mais uma vez assim sem conseguir ativar estes sensores com os outputs, ver o que é que a coisa funciona com os nossos dados. Isso é um projeto inicial, né? Claro que a gente vai melhorar o tempo, vai utilizar mais, até visualmente. Isso, então vamos agora tentar, vamos, até podemos acionar, portanto, gostaríamos que alguém que estivesse a dançar, que pusesse um destes, são dois, não é? São dois, portanto é este que é um género pular. Outro aspecto muito importante, a colaboração também dos artesãos, que eu achei isto incrível, portanto, fazer a ligação, pronto, com ali uma cultura ancestral quase, não é? De trazer estes nós, estes pontos, os índios, não é? De vários povos assim, bem antigos. E eles fizeram neste caso angular, e fizemos também um bracelete, há outros ainda, para incorporar estes dispositivos e para estarem no corpo. Aí o outro está funcionando também. Tá? Aí temos, portanto, este é só pontuar, é só um pouco ter o cuidado, não é? Neste caso, de não puxar muito esses fios, ou tipo, temos fita para colar ao corpo. Sim, podemos mais para... Isso aí, era, eu gostava muito de, em vez de ser eu, até ser outra pessoa, a serem duas outras pessoas a experimentar, e aí podemos trocar, não é? A pessoa fica um bocadinho, e se quiser ficar mais livre para fazer mesmo tudo o que quiser. Portanto, agradecíamos que então, já agora para o início, vamos começar agora com a oficina que eu falei, não é, de somática tecnológica, e para a gente seguir depois com uma jam,
com a interação com os personagens. A gente ainda está com o Sting, não sei como estamos a ver, mas aquilo ali está, já está rolando, vamos pôr a coisa mais... estou à espera ainda de uma pessoa para controlar, só falta pôr o data show um bocadinho melhor, porque é muita coisa. Portanto, essas afinações, às vezes, é tudo, não é? Basta estar um pouco escura e a pessoa já não viu o avatar. Está ali o avatar, não é? Mas pronto, por exemplo, está ali um, né? Estão vários, as coisas. Portanto, esta sentido de fragmentar também as projeções no espaço, de maneira que nós não estamos só com os avatares, estamos também com, não é? Estamos aqui entre nós. E a ideia é essa, é quase uma desculpa para estarmos, não é, em contacto. É, digamos, para levar o contacto à improvisação e a improvisação. É uma desculpa dos avatares para nós estarmos em contacto. Entende? Aqui, não é? Se são pessoas já do contacto, já não têm essa... Portanto, aqui o desafio é de... Nós hoje de manhã estávamos falando num painel de discussão da coisa destas tecnologias fazerem com que a gente reorganizasse os nossos sentidos, não é? Ver o que é que estamos a ver, o que é que estamos a ouvir e tal. E eu, neste caso, deste projeto, é muito interessante porque realmente é diferente. Eu estou, geralmente, estou a tocar, não é, com uma pessoa e tal, e estou a ver, não estou mais com a atenção no toque, portanto não há tanta o lado visual, não é, ainda que seja. É que o facto de a gente estar a tocar em alguém, estar a ver um avatar ali, a mover-se, não é, somos influenciados. E é um pouco diferente, né? Quase como uma dissociação dos sentidos que normalmente são em conjunto. Eu estou a ver o mesmo espaço onde estou a tocar alguém no mesmo espaço. Aqui eu estou a tocar alguém e estou a ver alguém no outro espaço. Pronto, isto é uma coisa que eu queria, né, que referencia, que é interessante neste projeto. E realmente o trabalho somático, o trabalho de chão e não sei o quê, a diferença que faz depois na nossa relação, nessa expansão. Porque se não houver este trabalho, a pessoa sai facilmente, fica muito com os avatares só e não fica tão enraizado. Então eu convido-os então, para nós começarmos a oficina, mas gostava muito, eu, se não houver ninguém, eu não me importo pôr já no braço leve, tá? Ou esse. Quem mais se voluntariza para pôr um braço leve com estes sensores? Aí podemos começar a ver as saídas a funcionar, a máquina. Tá, então podemos então encontrar. Pronto, espalhámos assim pelo chão para. Não sei se já lá em cima fizeram um pouco de trabalho. Fizeram um pouco de aquecimento lá em cima. Foi? Léo. Fizeram um pouco lá em cima já um trabalho assim. Então aqui fazem mais um bocadinho comigo, é só para dar aquela passagem do chão para abrir a porta, né? Do interior para o ambiente. Então deixa eu pôr isto aqui assim para se ver o espaço. Eu vou pôr só ali o outro e então a gente vamos seguir para a oficina, está um pouco alto mais. Mas... É melhor algo. Então. Espero que eles... Não estou a perceber porque não está passando aqui. Epá, não me digas tirar isto daqui. Só uma coisa aqui. Yeah.
Só um momento aqui. Thank you.
Thank you.
deixar aqui esta música. Thank you.
tenho a parte inferior, a parte superior, e é a transversão dos dois. E aí temos a parte lateral com um lado e o outro, não é? Que é a nossa divisão um bocadinho mais vertical. Portanto, é neste sentido que. E depois metemos. Se eu não é, até os dois estavam assim, não andaram ao lateral, estou andando para um lado e para o outro. E quando não é, às vezes a pessoa vai andar, pensa a pessoa, agora anda, a pessoa começa a pensar no andar porque já não sabe andar, parece que não é, fica a pensar muito perto do bom lateral. Ou seja, se nós temos naturalmente. E temos só esta consciência, de perceber das nossas questões, que só nós temos que fazer, nós temos que fazer isso. Não sai daqui. Aí, depois de outras ações, vou cumprimentar para alguém, eu abano, né, as ações, ou seja, são antes das ações, aquela rodada, não é? São antes disso. Padrões, passos, movimento. E acho que é bem interessante. Não é que temos que tomar, nós trabalharmos isso sem ser uma ação e vamos alimentar alguém, não é uma ação, temos estas ações. E eu acho muito importante a história, por exemplo, do alcançar, não é? Não sei uma coisa que eu quando ouço, por exemplo, na história do contacto, da pessoa que eu quero dizer isso, eu não posso ficar de acordo com isso, olha, isto também está lá à parede. Então, isto é um pouco mais difícil de estar assim, por aí, só ligada, não se tratem. Mas é talvez na intenção de pensarmos nisto. Aí, quando estamos com outra pessoa, a ideia depois que nós estamos sozinhos, estamos mais que agora fechados, com estas histórias, assim, ou seja, nós deixamos que as coisas acontecerem, e lutamos o que é a coisa de fazer. Não é agora deixar de fazer isto, é mais a coisa que está a lutar, está a perceber o que é que está. Deixar o que vai acontecer. Aí com outra pessoa, ver como é que a coisa acontece. Eu já nem tudo posso ceder, acho que agora é para você entrar em uma grande ideia, a pessoa começa a ceder, em vez de chegar ali, para uma outra pessoa que tem que ir para o lugar, mas logo ir para o lugar, não ceder, o que é que é ceder? A pessoa começa a ceder, a pessoa ceder, aí tem que já. Como é que é que você talvez se empurrar a seguir? O pular, eu até tenho um jeito de empurrar, como o pular na hora. É isso, depois a conciliação, eu tenho empurrado. Thank you.
No.
Vamos lá. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Da criança?
Thank you.
Memória, a memória é a memória de estado.
Ora, vamos tentar ver se agora se a gente vê lá. Vamos aparecer lá agora. Ah, vamos lá ver se vai. Offline, né? Ah, isto está a tendência a ter. Está lá. Deixa eu ver aqui. Ah, espera. Ah, aqui a câmera não está funcionando. Não é aqui. Ah, mas está. Pelo menos está lá o stream desta coisa aqui. Ah. Está um bocado complicado. E vi os meus óculos. Thank you.
prima, só que tá uma, é de outra câmara, que aqui esta não está ativando a câmara, tem um problema qualquer. Mas assim pelo menos eles estão a ver o que é que estava a passar na sala. Aqui. Aquela ali não. Há umas avatares que. E. Esse cara aqui tem que estar. Oi, oi. Onde estava a pegar a barba? Embaixo? Há alguns problemas, mas. Está muito sensível, o que é isto? Cada alguém quer añadir um som a isso? Cheira com pá, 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 cheira com pá. Cheira com pá, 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 cheira com pá. Cheira bom, papo. Cheira bom, papo. Cheira bom, papo. Cheira bom, papo.
cheira bomba, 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 pepa, cheira bomba, pepa, cheira bomba, pepa, cheira bomba, pepa, cheira bomba, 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 papa cheira papa yo, cheira papa yo, cheira papa yo, cheira papa yo, cheira papa papa, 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 cheira papa papa. Cheira pa, e papa, se papa, e papa, cheira papa, e papa, cheira pa, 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 e papa, cheira pa. Ah, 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 ah.
Thank you.
Do Avatar. É uma pena, acho que eles não estão tendo som, não sei. É, não sei se eles estão tendo som, porque eu acho que não está. Chegue, chegue, não brigue nas florestas da noite, onde posso encontrar tranquilos e medria. Fogo, fato. Todo mundo passa. Obrigado.
simbólica, e a outra
havia uma montanha, uma segunda aqui, uma marcha, e tem pessoas que estão ali, não é? Eu, o Todd, a Avatar, que eu estou entrando com ele, ou seja, este computador tem um Avatar e um computador. Não posso entrar com ele, nenhum humano. Então, o Todd é o computador da engenharia, da coisa, só estou no papel e eu que faço hoje para entrar. Eu estava com o nome. Mas, pronto, eu não sei, não sei se é ali, se é. Marina. Marina, que agora.
que é uma questão de só para tratar uma conversa para tratar. Claro, falando para ser sensível, mas essa coisa de não ser aquela dança, né, de não dar aquela coisa, eu posso pensar, tá? Que é sensível, que eu tenho que tem para fazer com a cena boa, que é uma coisa que não é assim. Fazer essa coisa, se acreditar, por lidar com o mesmo. Claro que é bom depois de pegar na possibilidade, né? Cada vez maior. Mas mesmo só com o corpo é tão mais prazerinho. Thank you.
Mas é porque a gente vem fazendo esse segmento. Todas as vezes ele tem essa sensação que ele tem. Dessa vez foi até um pouco além, né? Porque ele tinha tocando, se lançando, ia ser projetado, né? Então era como se fossem várias dimensões. Isso aí é camada, ele botou para fora e na verdade várias camadas não sendo modificadas. Thank you.
que me acontece é a dança de contato, mais ou menos habitual, mais ou menos já transitada, quando entra num ambiente onde as presenças, os contatos, né, um pouco de direcionamento da escuta, solicitam, né, respostas adaptativas também para outros lugares, para outro tipo de presenças. Então, portanto, a improvisação tudo tem cabimento, mas pode ser desafiador no sentido de um pouco permitir que essa dança de novo experimente um estilhaçamento, né? Se pulverize em outras andadas, se reconfigure de uma maneira diferente, né? Parece que esse é um pouco desafio. Porém, me pareceu que o que aqui aconteceu foi uma improvisação múltipla, porque a coisa correu muito, né? A gente ficou ocupada em diferentes aspectos, pessoal acima da técnica da engenharia, e, né? Músicos, provedores aqui e tal, pouco especialistas em diferentes dramas, mas uma improvisação múltipla, né? Como você já chama da interatividade, né? Acabamos, na verdade, acabamos improvisando em uma textura interativa. E a mim, pessoalmente, me conduz para a improvisação. Me conduz para a improvisação. Parece que o que se abre é o campo do improvisacional, e é quando você capta a aparição de estímulos e reage em relação a eles. Parece que esse é o lugar para onde se reconfigura a matriz que se coloca em andamento. Eu acho que a primeira foi muito, muito abertura, assim, um pouco novidade, me parece, nessa verdade. Quero que você procure aí, foi escrito naquele curso que eu fiz, que tinha aí tanto tempo, a própria imagem, né? Eu também que eu acho que tinha aí, assim, as pessoas sabem, nem do professor, quando a gente pega o vídeo, você não gosta mais do que a expressão, você não quer que a gente mais, se encontre aí, a esquerda da arte, a esquerda da arte. Mas agora, várias pessoas vão fazer vídeo, dançar, fazer música, as minhas também. Você tem essa outra dimensão. Eu quero que a luta de hoje, que a gente faça isso aqui, o outro, né? É o outro vídeo. E que é isso aqui, né? Ninguém será eu aqui, porque eu não sei o que. Eu conheço o Bucurinho, dentro do tempo, né? Tanto que eles aqui, esse projeto, as minhas letras não aconteciam se não fosse a situação de pessoas que estão com uma dimensão mas da sua oportunidade da mesma visão, da mesma da sua participação, do entendimento, do autoridade, nós estamos sentidos. E tem isso, depois continuam já lá para o nosso porque às vezes não vai resolver, então, por exemplo, antes desse outro. E ele, na verdade, certo momento lá, ele era como ele era. Não sei se a gente quer que alguém trabalha na engenharia e tal, mas vocês querem colocar alguma coisa qual assim interessante, que vocês falam dentro do processo, como que chega a sua intervenção aqui, sei lá, vocês querem. Pronto, a gente começou a ver no ano passado, no passado, uma pegação desse tipo. Então, assim,
A gente teve que mudar, claro, por esse processo, para não ter como ouvir esse projeto que eu falava com você anteriormente. Mas pegou meio que o projeto de dano já, então a gente teve que se adequar a algumas coisas que estavam lá, para poder atualizar, para poder achar esse emprego. Então a gente já propôs implementar algumas coisas novas. Aí acho que teve muito o que ele falou também, sabe, muito da adaptação. Tipo, a gente tem isso, a gente tem que trabalhar com isso, então a gente tem que ver como a gente pode tirar disso. Sensacional esse projeto. Espero continuar também. E está trabalhando no desenho de sensores para modificar a imagem? Não, a gente não começou com isso. Só que a mais. Só que a mais. Só que a mais. Sim. Assim, tem que ir agora, né? Essa imagem é muito possível. Ele é o que ele vai ter que ir quando está bem? Vou aqui só puxar. Vou aqui parar o stream. Estamos aqui na gravação, né? Realmente esta sessão foi incrível. E nós vamos então agora terminar aqui do ato As Corporalidades Pós-Humanas. Neste segundo dia. E aqui estivemos, portanto, com o Gás Sentidos e com a Salva Jam, juntamente e com um grupo de músicos e os alunos do IEEE, um grupo que fez os sensores a funcionar. Espero que tenham tido a ocasião de ver e de ver a coisa a funcionar de alguma maneira. E então, até amanhã. Estamos aqui de volta às 10 horas, por volta das 10 horas, com o último dia deste evento, encontro, network. Agradecemos muito também, claro, às pessoas, aos colaboradores que estavam no Second Life, Liz Solo, Save Me Ho, Ricas Babinco, e mais algumas que visitaram pela primeira vez e participaram. Então, um beijo e até amanhã.